queridos amigos, inscritos do canal do Cício de Madalena, os que também não são inscritos, que porventura passam por aqui. Nós vamos apresentar nesse vídeo de hoje um sabão que é feito sem álcool. Não se esqueçam de usar luvas, uma máscara, por mais simples que seja, e um protetor para possíveis respingos que venham na hora de manipular o produto. Um sapatão, uma bota de borracha, tá bom? Vamos lá então, gente? Vou mostrar para vocês agora os ingredientes que eu vou utilizar nesse sabão sem álcool, tá bom? Essa vasilha tem 1,5 litros de água gelada para dissolver o bicarbonato de sódio. 1,5 litros de água normal, água em temperatura normal, que é para dissolver a soda cáustica. Detergente neutro, nós vamos utilizar também 200 gramas de bicarbonato de sódio, soda cáustica, essa aqui é da marca Indaiá, então ela não é 99%, ela é entre 68% a 78%. Então vocês vão utilizar 200 gramas de soda cáustica para 1 litro de óleo, 200 por 1, então aqui tem 1,2 kg para a medida que eu vou utilizar aqui, que são 6 litros de óleo. Essa vasilha aqui eu vou usar para medir o óleo. Essa balancinha aqui atrás tem uma balancinha digital. É para vocês utilizarem aí, para vocês pesar os materiais. A peneira, que é para utilizar para medir. Peneirar o óleo, né? Se bem que está peneirado, mas eu vou peneirar outra vez. E as formas para colocar o sabão depois de pronto e uma vasilha limpa para a gente utilizar para fazer a lixívia, que é a mistura da água com a soda cáustica. Essa água é a água em temperatura normal, tá bom? Primeiro a água, nunca coloque lá dentro a soda cáustica. Para essa medida, então, 1,2 kg de soda cáustica. Agora que é a importância da máscara, porque a máscara ajuda a proteger, juntamente com o óculos, dos gases que vão começar a sair daqui, tá bom? E a luva, né? E a luva, que é um, realmente é um item muito importante. E para ajudar, você tá de avental. É, eu tô coloquei um avental de couro, que é o avental que eu uso para trabalhar quando eu vou utilizar a ferramenta. Vai mexer por quanto tempo aí? Ah, eu vou mexendo aqui até dissolver bem. Dissolver bem. Bom, pessoal, é o seguinte. Vocês vão mexer a lixívia até vocês perceberem que a soda dissolveu bem, viu? Muito cuidado para não respingar na pele, porque ela esquenta em contato com a água. Ela pode tanto queimar a pele, como se bater no olho, e os olhos de guarda, pode prejudicar muito a vista, tá bom? Agora então nós vamos utilizar uma vasilha de 1 litro, uma peneira, o óleo praticamente está peneirado, todo, né? Então o que eu vou fazer? Vou virar o galão para cima assim, pessoal, quando vocês forem virar líquido, virem desse jeito que eu vou virar aqui, ó. Não vai pular para fora, porque o ar vai entrar por cima. Olha lá. Pode virar sem problema nenhum, que o ar está entrando. Eu aprendi há muitos anos, quando eu e a Madalena mexer com produto de limpeza. Então nós temos 1 litro, eu vou colocar aqui, ó. Como está limpinho isso aqui, eu vou aproveitar ele. Então são 2, né? Coisinha pouca. Acho que é melhor coar lá mesmo. Coisinha pouca, viu bem? É, né? É. Caiu lá dentro. Melhor coar. Agora eu vou coar lá. Passou um pouquinho? Passou. Então aqui tem 3 litros. E agora eu vou colocar na lixívia.
Então agora totalizou 6 litros, certo? 6 litros de óleo usado e coado. Isso. Agora, meus amigos, eu creio que uns 5 minutinhos de bater, se for necessário um pouco mais, aí vocês vêm agora com o próximo ingrediente, que é o detergente neutro. Aqui está o detergente, 1/2 litro. Se eu não falei antes, me perdoe, mas é 1/2 litro, tá bom? Que eu vou colocar aqui dentro. Enquanto eu vou mexendo aqui, eu vou colocar ele lá dentro, ó. Tá começando a pesar. Começando a engrossar já. O sabão a álcool, ele engrossa muito rápido. Esse aqui demora mais, viu, gente? Ele, na verdade, ele não vai engrossar a ponto de formar uma pasta, não. Tem que levar em consideração o clima também, né? É, o tempo tem que estar quente. Então vai ficar nessa cor aqui que vocês estão vendo, né? E vai começar a engrossar à medida que a gente vai mexendo. Agora eu vou parar aqui e vou preparar o bicarbonato de sódio com a água, tá bom? Que é o outro 1,5 litro. Isso. Agora nós vamos então para o bicarbonato de sódio. Aqui dentro eu tinha 1,5 litro de água gelada, tá bom? Eu tirei um pouco, deixei aqui, ó. Porque eu vou dissolver nesse que sobrou, não importa a quantidade. Esses 200 gramas de bicarbonato de sódio. Ele já começa a agir, gente, faz lembrar o sal de fruta Eno, que não é nada mais, nada menos que também bicarbonato de sódio e alguns outros componentes. Então dissolve, usa uma colher de pau, que é mais prático. Ele é um excelente alvejante. Isso quem mexe com sabão sabe, que a função do bicarbonato é alvejar. Bom, uma vez dissolvido, vamos agora colocá-lo ali dentro do nosso, nossos ingredientes já misturados. Não pode esquecer que é água gelada, viu? Eu vou agora colocar o resto, né? Aproveitar, vou lavar a vasilha para colocar o resto. E agora mexer. Eu vou usar uma ferramenta que eu uso para fazer bater tinta, bater massa. Então eu vou dar uma paradinha aqui e vou mostrar para vocês. Pessoal, então é o seguinte, como eu gosto também de construir, eu adquiri esse batedor aqui e essa furadeira, que é a bateria. A gente coloca aqui, pode ser outra furadeira elétrica também, não precisa ser essa aqui não. Pode ser elétrica, desde que aqui seja meia, entrada de meia. Se não for entrada de meia, não serve. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa ferramenta, vou tirar a madeira e vou fazer isso aqui, ó. Colocar lá dentro devagar, ó. É para acelerar, né? Para acelerar o processo, exatamente. Pode até encostar no corpo aqui, ó. Não tem problema. É o seguinte. Essa consistência cremosa é que está o segredo.
Vocês vão perceber que vai ficar um creme. Até parece um doce de leite líquido, tá vendo? Tá parecendo um leite condensado. Também. Então quando vier nessa consistência já tá bom. Então agora eu vou subir e já vou colocar na forma. E tá quente, viu? Não tá fervendo, mas tá quente. Devagar, né? É. Pra não acontecer um acidente. E se tudo correr bem, a química tiver precisa, vai ficar bem branquinho esse sabão. Nossa, que beleza, Madalena, ó. Bem medida, hein? Sim. Aguarde, por favor. Segundo dia. Nós fizemos esse sabão aqui tem apenas 2 dias. E olha a consistência que ele ficou. Tá hiper duro. Mostra aqui. Vou pegar a faca. Ó. E como eu falei, ficou branquinho, né, Ben? Branquinho. Olha como é que ele tá duro. Que beleza, gente. Espero que ele ensaboe bem mesmo. Você vai cortar já, né? Vou virar ele aqui. Acho que eu tenho que... Opa! Esqueci que eu tenho que fazer isso aqui, né? Cortou aquele outro, eu tô cortando esse daqui, eu não sei se é porque a forma é menorzinha, mas ficou bem melhor cortar nessa forminha aqui. Eu tô achando que ajudou até isso, ó. Ó como é que ficou bom pra cortar, ó. Eu tô cortando devagar pra não estragar o fundo da bandeja. Ficou uma belezinha isso aqui, ó. Aí eu cortei aqui no tamanho mais ou menos da pedra que a gente tem, né? Que vai dar 200 gramas, eu acho, cada pedra. A oficial compra no mercado. Cortei mais ou menos aqui. Vamos ver agora. Espero que ele não quebre. Eu tô admirado de como que ele endureceu rápido, gente. Admirado mesmo, viu? Agora a Madalena falou uma coisa que eu gostaria que vocês colocassem em prática, para quem não sabe. Quem sabe, nós deixamos para cortar no segundo dia, né? Então o certo é cortar no próximo dia, entendeu? No próximo dia, daí ele não, você vai cortar as pedras e vai ficar fácil de tirar da bandeja. É, não necessariamente no próximo dia, mas... Conforme a consistência dele, né? Você não pode deixar endurecer muito. Depende do tempo. Só esse aqui que deu um defeitinho, tá vendo? Mas olha como é que ficou, ó. Olha que belezinha que ficou as pedras, ó. E ficou durinho mesmo, gente. Eu tô admirado de ver, ó. Olha que bom que ficou. Depois vocês colocam nos comentários que forem fazer, por favor. E ficou lisinho, bonitinho, ó. Tá bom? Agora vamos para o teste na cozinha. Pessoal, uma das coisas que eu gosto... é de arrumar a cozinha. Então agora estou fazendo o teste do sabão. A pedra está aqui. Eu já passei o bombril nela. Vou só mostrar uma coisa que eu já comecei aqui a fazer um teste. Dá para ver essa mancha aqui, Madalena? Uhum. Dá para ver? Dá. E logicamente o bombril também vai ter a ação dele como bombril, né, gente? Tá na cara aqui. A palha de aço que a gente chama bombril, que é a palha de aço, ela vai ter a parte dela. Mas vamos ver aqui agora. Já deu pra imaginar que ele espuma bem. Deu pra ver que espuma bem.
Ó, que beleza, ó. Pra quem gosta de manter uma cozinha bem limpinha, dá uma olhadinha, ó. Ó. Agora uma observação que a Madalena fez e tem razão. Ele tem que curtir mais, viu, pessoal? Precisa curtir mais. Pelo menos uns 10 dias, 15 dias. Por aí, né, Dani? Porque ele fica engrugindo a mão da gente, né? Por causa da sobra. Como ele tá verde ainda, por assim dizer, né? E ele tá espumando mesmo, viu? Dá gosto. Um sabão desse aqui, a gente economiza, né? São só 6 litros de óleo. E quem for usar aquela soda que eu usei, que eu falei que ela tem entre 68% a 78%, porque ela não vem nem marcada no, na embalagem, que não é 99%, lembre-se que deu 1,2 kg. Estou reforçando o que eu já falei lá atrás. Olha só, olha. Ó, o que ele fez, ó. E agora aqui, mais uma vasilha lavada. Se vocês aprenderam direitinho, comenta aí e compartilha o link do canal para ajudar outras pessoas a ter na sua casa um sabão de qualidade. Foi um prazer mais uma vez e até um próximo vídeo, assim Deus permitindo. Dê seu like, como eu já pedi para vocês, comentem, compartilhem e fiquem conosco, tá certo? É um prazer, gente. Um abraço a todos vocês. Abraço, gente. Até o próximo vídeo.